Salve família do canal da NFL Brasil, Rafão Martins chegando com mais um vídeo da nossa série de top 5 de jogadas da temporada de 2021. A galera pediu Dallas Cowboys e hoje a gente vai ver aí, ó, Dak Prescott, CeeDee Lamb, jogadas decisivas nessa temporada. Mas antes da gente partir para os lances, é muito importante você deixar o like aqui já no vídeo, se inscrever no canal e ativar as notificações para receber todo o conteúdo que a gente está produzindo aqui no canal da NFL Brasil. Vou fazer mais um pedido, tá? Se você gosta de NFL, se você gosta de futebol americano, pega o nosso link, compartilha com um amigo seu com as melhores jogadas e usa a aba de comentário aqui, primeiro, para falar se faltou alguma jogada no nosso top 5 ou para pedir qual o próximo time que tem que aparecer na nossa série, certo? Bora pros lances! Começando com as 5 melhores jogadas do Dallas Cowboys na temporada 2021, Trevon Diggs. O corner já garantindo a interceptação e o touchdown para a defesa do Cowboys, o líder de interceptações da NFL. No ano passado, acabando com o Mac Jones, o calouro, nesse jogaço aí de Patriots e Cowboys, que a gente vai ver de novo no top 5, Trevon Diggs, o playmaker da defesa, fazendo barulho já na primeira jogada do top 5. Na jogada de número 4, contra o Washington Football Team, rivalidade de divisão, DeMarcus Lawrence. O jogador de linha defensiva estava de olho, não conseguiu pressionar o quarterback, mas pega a interceptação e pick six da linha defensiva. Que jogadaça do número 90. A defesa do Cowboys vai à loucura depois dessa jogada. DeMarcus Lawrence tentou pressionar ali pelo meio. Taylor Heinicke faz o passe e ele pula para desviar e conseguir o turnover para a defesa do Dallas Cowboys. Jogadaça aqui do D-Law. Na de número 3, Michael Gallup. Meu Deus do céu! Michael Gallup é sensacional! Que gigante wide receiver do Cowboys. No passe lá no alto, ele sobe o ajuste do corpo, a concentração, dois pés em campo, touchdown! Que homem! Michael Gallup. Um contra um, I trust my guys, coach. Playmakers make plays. Jogadaça do Michael Gallup. Na jogada de número 2, de novo a defesa do Cowboys. Pressionando o Taylor Heinicke e Micah Parsons. É o calouro defensivo do ano, forçando fumbles. E o Dorrance Armstrong recupera e vai pro touchdown. A defesa do Cowboys, que foi uma das fragilidades do time em 2020, dominou na última temporada. E um dos grandes motivos é o 11 aí. Micah Parsons, linebacker que pressiona, marca. E apareceu aqui com a jogada de número 2 no top 5 do Dallas Cowboys. E a melhor jogada do ano do Cowboys não podia ser outra. Eu falei que a gente ia ver esse jogo aqui de novo. Cowboys e Patriots, Dak Prescott no play action, foge e encontra CeeDee Lamb sozinho. Touchdown, fim de jogo, game over. Tchau, tchau, Patriots. Tchau, tchau, jogadaça do CeeDee Lamb. Dak Prescott comemora, o cara é clutch, não tem jeito, decidindo o jogo. Na prorrogação, Dak Prescott faz o play action, foge no pocket, encontra o playmaker lá no fundo, entra sozinho e ainda tira uma onda. Pra decidir o jogo, a vitória e a jogada de número 1 do Dallas Cowboys na temporada 2021. Bom, família, é isso, né? Dak Prescott voando, o CeeDee Lamb, que é um dos melhores wide receivers da NFL, tá jogando muita bola também, todos eles aparecendo aí nos lances do Dallas Cowboys, que pode sim vencer a divisão no ano que vem, né? Um time que volta muito forte. A defesa, né, que era um problema do Dallas Cowboys, agora uma das grandes valências do time aí para a próxima temporada, DeMarcus Lawrence, Micah Parsons, né? Que foi esse novato que o Dallas Cowboys trouxe para a NFL em 2021. Estou ansioso para o futuro desse menino. Futuro brilhante. Mas é isso, rapaziada. Daqui a pouco a gente está de volta com mais um Top 5 aqui no canal da NFL Brasil. Rafa Martins se despedindo. Até a próxima. Eu fui. Alô, galera de Cowboy. Ei, alô, galera de Pião. Quem gosta de rodeio, bate forte com...